Nesta aula, vamos falar de progressão aritmética, PA. A progressão aritmética, ela cai em provas de raciocínio lógico quantitativo. Então, como o nosso curso é completo, vamos ver essa parte de matemática, que é um assunto que você aprendeu no ensino médio. Progressão aritmética, PA. Bem, o que acontece? Acontece o seguinte: nós temos uma sequência de termos A1, onde A1 é o primeiro termo, A2, A2 seria o segundo termo, A3 seria o terceiro termo, A4 seria o quarto termo, e assim vai, pontinho, pontinho, pontinho. Digamos, AN-1, o enésimo menos um termo, AN, o enésimo termo, e continua, pontinho, pontinho, pontinho. Esta sequência de números forma uma progressão aritmética se a diferença entre dois termos consecutivos é constante. Então, nós vamos dizer que é uma PA se a diferença entre dois termos consecutivos for constante. E essa diferença eu vou chamar de razão. Quer dizer, então, em uma PA, a razão, a diferença entre dois termos consecutivos é constante. Vamos chamar essa diferença de R. Então, numa PA, a diferença entre o segundo e o primeiro termo, quer dizer, o A2 menos o A1, seria constante e igual a R, que seria a razão da PA. A diferença entre o terceiro e o segundo termo seria o A3 menos o A2, seria constante igual a razão R. A diferença entre o quarto e o terceiro termo seria constante. O A4 menos o A3 seria R. E assim vai, pontinho, pontinho, pontinho. Então, se a diferença entre dois termos consecutivos for constante, nós vamos dizer que temos uma PA, uma progressão aritmética. Uma progressão aritmética. E nesse caso, essa progressão pode ser crescente, quer dizer, se essa razão R for maior que zero, vamos dizer que a PA é crescente, crescente, se a razão R for negativa, for menor do que zero, a PA será decrescente. E se essa razão R for igual a zero, a PA será constante e será estacionária. Uma PA de termos constantes. Veja um exemplo aqui, ó. Por exemplo, imagine que eu tenho a seguinte sequência: 2, 4, 6, 8, 12, 14, pontinho, pontinho, pontinho. Essa sequência é uma progressão aritmética. Temos aqui uma PA, onde o primeiro termo, o A2, o A1 seria 2. O A1, o primeiro termo, seria 2. O segundo termo, que é o A2, seria 4. O terceiro termo, que é o A3, seria 6. O quarto termo, que seria o A4, seria 8, e assim sucessivamente. Observe que a diferença entre dois termos, quer dizer, o segundo termo menos o primeiro termo, seria o 4 menos 2. Isso aqui, ó. Essa diferença seria 2, que é a razão. Olha a diferença entre o terceiro termo e o segundo termo. O terceiro termo menos o segundo termo seria 6 menos 4, que também seria 2. E assim vai. O quarto termo menos o terceiro termo seria 8 menos 6, também seria 2. 8 menos 6 também seria 2. Então, temos uma PA onde a razão R,
A diferença entre dois termos consecutivos é constante igual a 2. Então, uma PA de razão 2. Uma PA de razão 2. Observe que essa razão é maior que zero. 2 é maior do que zero. Logo, temos uma PA crescente. Uma PA crescente. Realmente, é uma progressão aritmética decrescente. Repare que os termos estão crescendo. Os termos estão crescendo. Bem, eu gostaria de saber uma fórmula que me desse qualquer termo da PA. Essa fórmula, que pode te dar os termos da PA em função da ordem dele, é chamada de termo geral. Então, temos uma fórmula fechada que permite que você calcule qualquer termo da PA. Vamos ver então o termo geral da PA. Vamos deduzir o termo geral da progressão aritmética da PA. Então, inicialmente, considere uma PA. Vamos considerar uma PA com os seguintes termos. O primeiro termo será A1, o segundo termo será A2. O terceiro termo será 3, o quarto termo será 4, o quinto termo será 5, e assim vai até o termo de ordem n menos 1 será n menos 1, o termo de ordem n, o an, e aí prossegue. Queremos calcular, por exemplo, quem seria o nésimo termo. Então, considere uma PA de razão R. Então, R será razão, uma PA de razão, razão R. Então, já que temos uma PA de razão R, a diferença entre o segundo e o primeiro termo, essa diferença, será R. A diferença entre o terceiro e o segundo termo, essa diferença será R. A diferença entre quarto e terceiro termo será R. A diferença entre o quinto e o quarto termo será R. E assim vai, pontinho, pontinho, pontinho. A diferença entre o enésimo menos um termo, o enésimo e o enésimo menos um termo será R. Então teremos o A2 menos o A1 é igual a R. O terceiro termo, o A3 menos o segundo, o A2, é igual a R. O quarto termo, o A4, menos o terceiro, o A3, é igual a R. O quinto termo, menos o quarto termo, é igual a R. E assim vai, pontinho, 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 pontinho. Sempre R, sempre R. Até que eu vou chegar no nésimo termo, menos o termo anterior, o AN menos 1. Essa diferença também é R. Então, temos aqui essas equações. Se eu somar essas equações, onde eu chego? Bem, se você somar, você observa que vários termos serão cancelados. Por exemplo, esse A2 que está na primeira linha, ele vai cancelar com o A2 da segunda linha. Esse termo, o A3 que está na segunda linha, vai cancelar com o A3 que aparece negativo na terceira linha. Esse A4 cancela com A4 na quarta linha. Então estamos cancelando, olha, nesse sentido, ó, nesse sentido. Até que esse A5 vai cancelar com um termo que aparece aqui nessa linha aqui embaixo. Então vamos cancelando nesse sentido. Então quando a gente chegar na última linha, a gente observa que esse AN-1 ele estaria cancelando com o termo AN-1 que aparece na linha anterior. Isso quer dizer que só sobra dessa soma, do lado esquerdo, o último termo, que é o AN menos, lá em cima, o A1, menos o A1. E do lado direito, você teria a soma de R mais R mais R mais R. Quantas vezes você estaria somando R? Quantas vezes? Bem, você observa que nós temos quantas parcelas? Olha, a primeira parcela está aqui, ó, com 1, a segunda está com 2. Como a última parcela aqui, ó, nessa segunda coluna, termina com N-1, isso significa que nós temos N-1 parcelas. Temos N-1 parcelas. Logo, eu ficaria com R mais R mais R mais R mais R. Quantas vezes? N-1 vezes. Então, N-1 vezes R.
Logo, o que nós poderemos ter aqui? Logo. Logo temos. Bem, se eu passar esse menos a 1 para o outro lado, ficaríamos com an é igual a menos o a1 vai para o outro lado, fica com a1. Mais n menos 1 vezes a razão r. Esta fórmula é conhecida como termo geral da progressão aritmética, onde o primeiro termo é A1 e a razão é R. Então, isso aqui é o termo geral da PA. O termo geral da PA. Temos aqui o termo geral da PA. O termo geral da PA. Termo geral da progressão aritmética. Com esta fórmula, podemos achar qualquer termo da PA, desde que a gente tenha o primeiro termo e a razão. Beleza? Bem, a melhor maneira de aprender matemática é fazendo exercícios. Vamos rapidamente para um exemplo. Vamos lá? Veja então, vamos fazer como exemplo o seguinte: calcular o 15º termo, calcular o 15º termo da PA. E a PA será 2, 4, 6, 8 e assim vai. Quem é o 15º termo dessa PA? Bem, primeiro vamos identificar quem é o primeiro termo. O primeiro termo, o A1, é igual a 2. Vamos identificar a razão. A razão é a diferença entre dois termos consecutivos. 4 menos 2, 2. 6 menos 4, 2. 8 menos 6, 2. A razão é igual a 2. Nós queremos achar o 15º termo. Então, vamos fazer o N igual a 15. E aí calcularemos o 15º termo, que será o A15. Ora, acabamos de ver que a fórmula do termo geral da PA é AN igual a A1 mais N menos 1 vezes a razão. Logo, o 15º termo será o A15 igual, o primeiro termo é 2. Mais n menos 1, 15 menos 1 vezes a razão. Portanto, o 15º termo será 2 mais 15 menos 1, 14, vezes a razão. A razão também é 2. E nós temos então A15 é igual a 2 mais 14 vezes 2 dá 28. O 15º termo será igual a 30. 30 será o 15º termo dessa PA. 30 será o 15º termo dessa PA. Vamos a outro exemplo. Calcular o 8º termo dessa PA. Bem, para calcular o 8º termo, vamos ver quem é o primeiro termo. O primeiro termo é 1. Ora, a razão vai ser 5 menos 1, 4. 9 menos 5, 4. A razão é 4. Nós queremos o 8º termo. Vou fazer o n igual a 8 e calcular o 8º termo, o a índice 8. Ora, o termo geral, a n, é igual a 1 mais n menos 1 vezes a razão. Logo, o 8º termo, o A índice 8, é igual. O primeiro termo é 1, mais N menos 1, 8 menos 1, vezes a razão, que é 4. Logo, temos, então, o 8º termo é igual a 1 mais 8 menos 1 dá 7, vezes 4. Logo, o 8º termo será 1 mais 28. O 8º termo será igual a 29.
Então, o oitavo termo da PA é igual a 29. 29. Vamos então a mais um exemplo. Calcular o sétimo termo da PA. O primeiro termo é 3, o segundo termo é 1, o terceiro termo é menos 1, o quarto termo é menos 3, o quinto termo é menos 5, e assim vai. Bem, para calcular o sétimo termo, vamos identificar quem é o primeiro termo. O primeiro termo, o A índice 1, é igual a 3. Olha, qual é a razão dessa PA? Vamos ver, eu tenho aqui, ó, o menos 3 dá menos 2. Olha, menos 1 dá menos 2. Menos 3 menos 1 é menos 3 mais 1, dá menos 2. A razão é negativa. A razão é igual a menos 2. Nós queremos saber quem é o sétimo termo. Vou fazer então n igual a 7 e calcular o A índice 7, o sétimo termo. Ora, para isso, vamos ver a fórmula do termo geral. O termo geral diz que a n é igual a 1 mais n menos 1 vezes a razão. Logo, o sétimo termo, o A7, será igual. O primeiro termo é 3, mais n menos 1, 7 menos 1, vezes a razão é menos 2. Então, você está com A7, o sétimo termo será 3, mais 7 menos 1 dá 6, vezes menos 2. Logo, o sétimo termo será 3. 6 vezes menos 2 dá menos 12. O sétimo termo será 3 menos 12, será menos 9. O sétimo termo dessa PA é igual a menos 9, menos 9. Thank you.